Lado do papel, gravação novamente. Agora eu vou cortar. Já cortei as quatro partes. Agora eu vou colar. Te ajudar. Agora o que? Agora a bolinha de beira. Então eu vi a cozinha, agora eu vou colar o palito. Então já terminei o tratamento, agora eu vou colocar o palito.